Bom pessoal, estamos de volta com mais um vídeo em nosso canal e após falecimento de querida atriz da Globo, coube a atriz Lilia Cabral dar triste comunicado e expor o luto. Mas antes de continuarmos, peço por gentileza que deixe o gostei no vídeo para ajudar no nosso trabalho e se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e clique no sininho das notificações. Agora vamos lá pessoal, pois infelizmente o Brasil foi pego de surpresa na manhã desta segunda-feira após a confirmação do falecimento da atriz Mila Moreira. Ela estava internada no Hospital Copa Star, que fica no Rio de Janeiro, e a causa de seu falecimento não havia sido divulgada até então. Já no início da tarde de hoje, coube à atriz Lilia Cabral lamentar a morte da amiga e revelar qual foi o real motivo de sua partida. Abre aspas, não estou conseguindo acreditar, triste o dia de hoje, triste o dia de hoje para muitos amigos, pois a Mila era adorada por tantos, estou em choque e arrasada. Ela não estava doente e um mal súbito levou essa linda mulher que foi exemplo e inspiração para muitas mulheres. Mila querida, você sabe o quanto eu gosto de você. Vou continuar te amando, lembrando de muitos momentos divertidos e lembrando de todos os conselhos e ensinamentos. Mila querida, saiba que você vai fazer muita falta. Deixo meu carinho aos familiares e amigos. Obrigada, Mila, por tudo, disse a atriz Lilia Cabral em sua rede social.